Calma, senhora, calma. Segura a cabecinha dele levantada, isso. Qual é o nome da criança, senhora? Voltou a chorar, põe em pé pra ele não engasgar. Põe em pé, se ele chorou, põe em pé. Põe em pé, põe em pé. Isso, isso aí. Pronto, isso aí. Agora você leva de qualquer forma, tá? Voltou. Tá, é porque ele tá muito entupido, né? Ele tá bem. Ele tá resfriado. Cheio, né? Não. Bom, no hospital quer fazer exame. Ele é bonzinho, ele não chora não. Ele é calminho assim? Agora, ou não? Ele é bem agitado? Ele é agitado? Ele é mais agitado. Tá assustado. Mas ele tá bem, entendeu? Pronto. Ele tá depois de criança. Ele tá um pouco assustado também. Vamos parar aqui na frente, Lidão. Ela vai só pegar aqui, ó. Vai. Tá bom? Vai chorar mais? Tá bom, mas independente disso, leva no hospital, porque agora que ela voltou. Tá vomitando? Ah, tá gorfando um pouquinho, ainda tá saindo um pouquinho. Se ele começar a ficar de novo, você vai abrir ele um pouquinho pra baixo, só ver como é que é? Apoia ele sempre um pouco pra baixo. Leva ele assim, tá? De barriga pra baixo. Mas ele voltou. Comigo. Mas ele voltou.